Nesse vídeo eu vou estar trazendo para vocês mais uma dica sobre motos. Motos com valor até R$ 9.000. Motos para o dia a dia, motos para quem quer aprender a andar de moto. Motinha aí com valorzinho acessível para vocês. E já curte, compartilha, já segue nós que eu vou estar seguindo todos de volta. Dá uma olhada aí, rapaziada.